Bem-vindo a Toca Livros. Você ouvirá um pequeno trecho deste audiolivro. Antes de continuar, inscreva-se no canal, comente e deixe sua avaliação. Desejamos uma boa leitura. Toca Livros apresenta O Livro da Morta-Viva. Antes do Crepúsculo ou a Alvorada dos Vampiros. Muito antes de Crepúsculo ser publicado, os vampiros já haviam chegado à literatura. É bom lembrar que, antes disso, esses personagens já faziam parte do folclore de vários países do leste europeu. O primeiro vampiro a se transformar num best-seller foi Drácula, do escritor irlandês Bram Stoker, livro lançado em 1897. No entanto, o sucesso da obra só aconteceria 25 anos depois, quando o livro foi adaptado para o cinema mudo por Murnau. A partir daí, o célebre conde conheceu diversas outras adaptações cinematográficas, entre as quais a dirigida por Francis Ford Coppola em 1992. A fama de Drácula fez com que outro conto, Carmila ou a Vampira de Karnstein, publicado em 1872, que deu origem ao livro da Morta-Viva, ficasse quase esquecido pelos editores em geral e, por causa disso, menos conhecido da grande maioria dos leitores. Essa breve narrativa tem vários méritos, entre os quais o de ter influenciado Bram Stoker na criação de Drácula. Mas não é necessário ficar no âmbito da comparação nem do caráter pioneiro de Carmila para reconhecer seu valor. Desde o capítulo inicial, essa obra-prima da literatura de terror envolve o leitor e o transporta para um mundo de mistério e medo, num crescendo de emoção que só se encerra nas últimas páginas. Por isso, é melhor deixar de lado as divagações sobre fatos históricos e literários e deixar que o leitor conheça logo Laura, a narradora personagem de Carmila, e seu estranho relacionamento com a personagem título, uma autêntica representante da família dos mortos-vivos, numa época em que eles não haviam chegado ao crepúsculo e eram definitivamente criaturas do mal. O primeiro medo a gente nunca esquece. Meu nome é Laura. Apesar de não ser rica nem pobre, moro em um castelo no interior do Império Austro-Húngaro. Numa região como esta, distante, isolada e selvagem, o dinheiro vale muito mais do que nas grandes cidades, como Viena ou Londres. Aqui é uma verdadeira fortuna que talvez não seja nada para os ricos da terra natal de meu pai, a Inglaterra. Eu me considero inglesa, embora nunca tenha colocado meus pés na Grã-Bretanha. Desde que nasci, papai trabalhava para o governo austríaco. Ele se aposentou com uma boa renda, além de ter construído um belo patrimônio. Foi assim que comprou o castelo e as terras a seu redor. Minha residência se ergue numa pequena colina ao pé de uma floresta. Uma estrada muito velha e estreita passa diante de sua ponte levadiça, que nunca foi erguida desde que me entendo por gente. A floresta se abre numa clareira irregular diante do nosso portão, por onde outra ponte conduz à estrada, passando sobre um riacho que corre em direção ao emaranhado das árvores. Eu disse, a aldeia habitada mais próxima. Porque existe somente a 3 milhas rumo ao oeste uma aldeia abandonada. Ali ficam as ruínas do castelo da insigne família de Karnstein, hoje extinta. Sobre a causa do abandono desse lugar, devo falar em outro momento. Agora, é melhor falar dos habitantes de nosso castelo. Não vou incluir os criados, os seus dependentes. Começo por papai, que é o melhor pai do mundo. Ele e eu, então, com apenas 15 anos, constituímos toda a nossa família por ocasião da história que aqui vou relatar. Desde então, 8 anos se passaram. Minha mãe era austríaca. Morreu quando eu era muito pequena. Fui criada por uma governanta que esteve ao meu lado, posso dizer, desde a minha tenra idade.
consigo me lembrar de um tempo em que seu rosto rechonchudo não estivesse presente na minha memória. Chamava-se Dona Giselda e era natural de Berna, na Suíça. Seu carinho e sua boa vontade supriram tanto quanto possível a falta de minha mãe, da qual quase não me lembro. Dona Giselda era a terceira pessoa de nossa família. Havia uma quarta, Dona Olga, encarregada dos meus estudos. Eram esses nossos recursos sociais normais, mas, claro, também recebíamos, de vez em quando, as visitas de nossos vizinhos, que moravam a dezenas de léguas de distância, como o general Spieldorf. Minha vida, entretanto, era muito solitária. O primeiro acontecimento de minha existência que produziu uma terrível impressão em minha mente, o qual, na verdade, jamais se apagou, foi um dos fatos mais antigos que posso me lembrar. Eu não podia ter mais de 6 anos de idade quando, certa noite, acordei. E olhando para o meu quarto, não consegui enxergar minha babá. Na verdade, ela não estava lá. Eu me encontrava sozinha. Não senti medo, pois até então jamais ouvira uma única história de terror. Senti-me isso assim, ofendida por me ver abandonada. Comecei a soluçar, preparando-me para chorar para valer, quando, para minha surpresa, vi um rosto muito bonito olhar para mim do lado da cama. Havia uma jovem sentada ali. Foi uma surpresa agradável e parei de soluçar. Ela acariciou minha cabeça e se deitou na cama. Eu me senti tranquila e caí no sono. Acordei pouco depois com uma estranha sensação. Parecia que 2 agulhas eram introduzidas em minha garganta. Ah! Acordei gritando. A jovem ao meu lado, com os olhos fixos em mim, deslizou para fora da cama, debaixo da qual, acho, desapareceu. Pela primeira vez na vida, eu estava apavorada. Berrei com todas as minhas forças. Babá, camareira, governanta. Todas as empregadas da casa vieram correndo em meu socorro. Ao escutarem minha história, não a levaram muito a sério. Procuraram me acalmar como podiam. Mas, apesar de ser criança, pude perceber que ficaram pálidas, com uma expressão preocupada. Olharam embaixo da cama e ao redor do quarto. Espiaram embaixo das mesas e dentro dos armários. Apontando para o meu leito, a governanta disse para a babá: passe a mão sobre aquele lado vazio da cama. Alguém deitou ali com toda certeza. O lugar ainda está quente. Lembro da babá me afagando e das 3 examinando meu pescoço, no local onde eu lhes disse ter sentido as picadas. Garantiram que não havia nenhum sinal visível de que algo tivesse acontecido comigo. A governanta permaneceu sentada ao meu lado pelo resto da noite. Depois disso, fiquei muito nervosa por bastante tempo. Um médico foi chamado ao castelo. Por um longo período, dia sim, dia não, ele passou a vir me ver e me dava um remédio, que eu, claro, odiava. Na manhã seguinte àquela aparição, eu estava no estado de terror tal que não conseguia ficar sozinha nem por um instante, mesmo com um dia claro. Meu pai veio se sentar ao meu lado, tentando me animar e fazendo muitas perguntas. Deu-me os tapinhas no ombro e me beijou, dizendo para eu não ficar apavorada, pois aquilo tinha sido apenas um sonho, que não podia me fazer mal. Pois sim. Você acaba de ouvir um trecho de um dos audiolivros da Toca Livros. A versão completa está em nossa plataforma.
Quer conhecer mais? Acesse tocalivros.com ou baixe nosso aplicativo. Não se esqueça de se inscrever no canal, comentar e deixar sua avaliação.